no Cidade Amiga FM, a rádio comunitária da cidade de Armazém. Diretoria da Sociedade Recreativa Esportiva São Domingos, apoiando o esporte na cidade de Armazém. Arte e Arte, indústria e comércio de porta-retratos de Armazém. Bar Bom Jesus, com mais de 50 anos de experiência para melhor atender você, amigo cliente. Dai Construções, aqui você conta com excelente trabalho de acabamentos em geral. Farmaline, a Farmaline está completando 10 anos de existência no mês de maio e estará com uma super promoção para você, cliente amigo. Funilaria e Pintura Santos, de propriedade de Adalto dos Santos, trabalha com reforma e restaurações de carros batidos. Lombas Bar e Lanchonete, agora com serviço exclusivo de lanchonete. Pati Festa, festa no clube, na escola, em casa, casamentos, formaturas, aniversários, onde você quiser. Aqui você encontra sofisticação e muito cuidado para que fique tudo perfeito para a sua festa. Quiosque Anjo Gabriel, você quer sossego, tranquilidade, qualidade em refeições e um bom atendimento? Agora você pode contar com este ambiente na cidade de Armazém. Servimos peixe, panquecas, pizzas e porções em geral. Apoio da jornada esportiva Tropicana Restaurante. No Tropicana Restaurante você encontra o bom gosto em refeições, buffet livre por quilo de segunda a sábado. Também com entrega de marmitas. Já vem tocando atrás, a equipe do São Domingos trabalha, a bola agora é Eloy, vem na perna, caiu, já vem puxando, cruzando a jogada na frente, é pro Ed, ele recebe no setor de atrás, perde o Ed, já recupera, vem Kaique agora, já se posiciona, tenta sair jogando, joga lá, na camiseta, não tem José Ferino ia disparando no campo de ataque do São Paulo, meu amigo Eladio. Thiago, e falta marcada em cima do Zé Ferino. Vai levar o perigo lá pra dentro da área do goleiro Pedro. Tá preocupado com os dois garotos da barreira. Dali o Thiago Costa vai tentar cair. É bola aqui na linha direita do campo de ataque, no bico da grande área. Bem pertinho da lateral. É bola pra dentro da grande área. Já vai levar perigo. É nessa noite fria aqui na cidade. Onde a bola tá rolando no campeonato municipal, edição 2016. Já tá autorizado a bola pra dentro da área. Foi no primeiro pau. Oi, Júlio. O que, Júlio? Vai ligar aí. Agora deu. Legal, legal. Júlio Lopes, um grande abraço. Estamos aqui, direto do estádio Paulo Wiesing. Futebol de primeira. É aqui na Súria, só na Viga, em Armazém. Aliás, sempre e de primeira. A equipe de esporte que sempre viabiliza um golaço de audiência no rádio esportivo aqui em Armazém. Aliás, a única emissora de Armazém que fala de Armazém para Armazém. Ele é um dos nossos grandes anunciantes do rádio. Já bateu! Mas agora vai disparar no campo de ataque. Vai ter a bola pra jogar. Pum! Gostei de repetição. Baixo, tira isso! Tira o baixo! Uma pegada ali do garoto Ed.
Quase chegando, deixe a sua festa de seu filho muito mais animada, contratando brinquedos Criança Feliz. Aniversário e festas em geral, cama elástica, piscina de bolinha e também algodão doce. É muito mais para divertir a criançada. Atendemos em toda a região. É só ligar. Brinquedo Criança Feliz, 99-93-22-44. Brinquedo Criança Feliz, gente, nessa jornada esportiva, a bola viaja agora no setor de ataque. Vence no Minas. Quarta com bola e ataque perigoso na lateral. Da camiseta número 7, o Leandrinho chega na bola, vem Zé Perino, troca na bola, bota a bola de lado, afasta o perigo, ela chega na lateral, já cobrado o Thiago Forval, já deixa na frente agora pro Kaique, bom garoto, dispara no setor de ataque, cruzamento pra dentro da grande área, fui lá na mão do goleirão Fabinho. Mas o que aconteceu, cara? E meu meio agora tem ele, Zé Perino jogando, tá com a bola dominada, chega por baixo, ali, fez a falta, tá um corpo caindo no gramado, já cobrada a bola, vai ligar o Jair, recebe, toca no meio, vem ali com o Glauco, ainda tá parado, na frente da marcação do Wagner, já tenta pegar o contra-ataque na frente, vem Zé Perino, recebe, Thiago, por baixo, melhor cruzar. Perino vai passando no setor direito de ataque, já deixa com o Ed. Ed chega, domina, tá com a bola dominada, tenta o cruzamento pra dentro da grande área, bola de Zé, vem pra grande área, tá com a intermediária, agora chega pra dominar, é o áudio do Zé Filho, ele toca a bola lá tá atrás, saindo tudo é ao batida, aí o Leandrinho chegou, tá chegando, o jogador Zequinha perdeu a bola, deixa o Leandrinho agora, o Leandrinho tenta buscar o contra-ataque na frente, chegou pra cortar, ele o garotinho da camiseta número 6, o Diário, aliás, o Johnny, o Dino, extremamente é pelo meio agora, Glauco trabalha na frente da garota, já deixa com o sentido, mais atrás agora vem puxando o Zavidão, o Thiago recebe, chega para receber, toca pelo meio, e chega para dominar agora o garotinho, Glauco já recebe, já inverte a jogada, vem trabalhando na perna canhota do Zequinha, já chega, recebe, tapa na bola, é o Glauco, deixa agora na esquerda, tenta ligar o contra-ataque, vem Zeferino, passou pela marcação, vai na linha de fundo, chega o zagueirão Alisson para cortar, afasta o perigo, chega a Zequinha ali para dominar, bate a bola e sai de arremesso lateral, Eladio. Pois é, mas daí a ligação para onde? Frigorífico JCW na rodovia SC431, quilômetro 12, armazém, telefone 36450. Frigorífico JCW, informando para você o tempo e placar do futebol na Verde Vale. Aqui na cidade de Armazém são jogados 5 minutinhos. Vamos ligar nessa primeira etapa. 0 pro Santo Domingo, 0 pro Santo Domingo. Não tá, me disse que não tá indo. Vale a 1 da Forte no Esporte. Toca agora pro meio, chega pra receber o Minhoca. Atravessa a linha e fica na mata. Vai lá pela direita do campo de ataque. Já vem trabalhando com o Zequinha. Zequinha chega pra receber. Vem buscando o Eloy. Vem Eloy, recebe. Tá marcada a pressão ali sobre o Eloy. É o Leandrinho, chegou pra fazer. Tá escutando aí, Edilene? Tira a bola pra fora, afasta da linha de qualquer jeito, Alisson. Vem zagueiro, Leandro, bola na cabeça, na bola, tapa na bola, agora vem deixando no chão. É no gramado, é o Glauco pelo meio, vem puxando no setor de defesa, faz a finta ali na frente do Wagner, tá com o Glauco. Vem agora o Leandrinho pra receber, pra trabalhar na bola, vem buscando a perna da já deixa ali o Zequinha, chega pra dominar, tenta a bola enfiada pro Zé Ferino, vai disparando no campo de ataque, Zé Ferino, chega lá, por baixo e corta e coloca pra arremesso lateral. Meu amigo Valdir Américo, 5 minutinhos, trabalha muito. Tá saindo? Paulo, é contigo, Paulo. Contigo, Paulo. Vai lá, Paulo. Agora sim, estamos ao vivo. Agora sim, perfeito, ao vivo. Aqui no estádio Paulo Wiesing. Estamos aí. 5 minutos gravados até agora neste primeiro tempo. O placar apontando 0-0. Daqui a pouquinho o Lisandro vai trazer para a gente as duas escalações de Mundo Novo e São Domingos aqui nesta tarde, nesta noite de futebol. Aliás,
noite, noite, né? Parece até horário de Copa Libertadores da América. O jogo começou 22h10. Daí Construções, aqui você conta com excelente trabalho de acabamentos em geral. Nós trabalhamos com procedimento a laser. Daí Construções, qualidade para o seu maior conforto. Peça uma visita e faça o seu orçamento com quem entende tudo em construções. Telefone 8842-8525. Agora tem que aquecer as cordas vocais, né, meu caro Rubinho, popular alemão, que está com a gente aqui. Daqui a pouquinho, o Lissandro trazendo as suas escalações pra gente. A bola aqui pelo lado direito, lá vai chegando o time da Sanga. Sanga está de amarelo, né? Sanga está de amarelo, Lissandro? Exatamente, Paulo Henrique. Bom jogo, o jogo já começou aqui no estádio Paulo Wenzig, né? Tivemos aí um problema para fazer essa transmissão. Agora sim, a Rádio Cidade Amiga FM está ao vivo. É, e tá frio de renguear cusco aqui, viu? Já viu renguear cusco, Lissandro? Quando passa um cachorro muito magro assim, rengueando do cusco. E tá assim hoje, frio de renguear cusco. Bola pelo lado direito com o Zé Ferino. Ele dá um tapa na bola, empurra a bola aqui pelo meio. Vem buscar encomenda aqui o jogador 5 às costas, que é Tiaguinho. Tiaguinho recolhe, faz a soltura de bola pelo lado direito. Chega a marcação pra cima dele, a bola sobra ali com o jogador, que é o Eloy. A bola se perde e vai pra fora aqui pelo lado esquerdo. Vem buscar encomenda aqui de novo o jogador, que é o Zé Ferino. Ele abriu pra Cid, Cid trabalhou, tocou para Cidinho. Cidinho vem buscar encomenda de novo aqui pelo meio. Dá um toque na bola, ele abre com passa aqui pelo meio. Recolhe, girou, botou essa bola no meio. Lá vai de novo o time da Sanga. Abre o compasso para fazer a soltura. Chega bem a zaga para cortar. Voltou sua bola pelo lado direito. Aparece por ali o Porva para tirar de qualquer jeito. Vai tirar o Porva por ali. Recolhe, trabalha. Botou sua bola para trás. Vai botar no Porva de novo. Vai descarregar essa bola por ali. Carrega, tira a bola dali. A bola vem pelo meio de campo. A bola voltou aqui atrás. Vem chegar para trás aqui atrás. Jogador que é o Thiago Vinzig para cortar. Cortou parcialmente. A bola voltou de novo pelo mundo novo. Vem buscar Rodriguinho. Rodriguinho trabalha. Se mete pelo lado esquerdo. Vem buscar a encomenda. Botou essa bola para Renan. Renan trabalha. Prendeu essa bola, o Renan, ele olha para quem tocar, abre bola pelo lado esquerdo, trabalhou, girou, tocou um toque na bola, de novo, a bola vem, corta, bem colocado lá atrás o Eloy. Eloy descarrega pelo lado direito, placar é 0-0 até agora. No Tropicana Restaurante você encontra o bom gosto em refeições, buffet livre, por aquilo de segunda a sábado, também com entrega de marmitas. O tradicional restaurante de armazém conta com um ambiente para festas. Faça sua reserva na rua José Mendonça, centro de armazém, telefone 3645-0038 ou 8828-2070. Eu falei, restaurante Tropicana, esse é tradicional. Bola aqui pelo lado direito, lá vai de novo o time do Mundo Novo, levanta bola fechada na área, tira a zaga, sobre bola com Eloy cortou, abre bola pelo flanco direito para Zequinha vai chegar para tirar dali, já tirou, a bola voltou um pouquinho mais atrás, reencomenda a bola aqui, o jogador que é Leandrinho carrega para Porva pelo lado direito, lá vem Thiago Porva, ele dá um corte no Zeferino, abre essa bola um pouco mais atrás, Cidinho para ganhar, recorre, dá um toque pro meio, buscou encomenda aqui, o jogador que é Glauco trabalha, abre o compasso aqui pelo meio, dá um toque na bola, a bola voltou com o Zeferino, recuado o Zeferino, veio buscar a encomenda, tá, busca a bola pro meio, a bola voltou aqui atrás com o Edir, buscou, fez uma graça aqui pelo lado esquerdo, a bola acabou saindo. No que ele fez a graça, ele saiu com bola e tudo, Lissandro, velho que é novo. Está aí Paulo Henrique, né? Barbão Jesus, com mais de 50 anos de experiência para melhor atender você, amigo cliente. Servimos salgados em geral e grande variedade de bebidas, eu falei, Barra Zeferino. Este é show de bola, este é nosso. Construções, daí Construções, aqui você conta com excelente trabalho de acabamentos em geral. Trabalhamos com o procedimento a laser. Daí Construções, qualidade para o seu maior conforto. Eu peço uma visita e faça o seu orçamento com quem entende. Tudo em Construções, telefone 8842-8525. Eu falei daí Construções. A bola aqui pela lado direito, a bola subiu. Vem bola, vem chegar para ganhar essa bola aqui. O jogador 8 às costas, que é o Cássio. Aliás, o Cássio, ele recolhe, dá trato, a bola tocou mal. A bola vem pelo Rodriguinho pelo lado esquerdo, cima, ela vai embora. Recolheu o Rodriguinho, ele pisa bem o zagueiro Minhoca. Põe ordem na casa o Minhoca e sai trabalhando a bola pelo lado direito com o Zequinha. Zequinha recolhe, faz o giro, faz a volta. Ele abre compasso pelo lado esquerdo, já perdeu. Lá vai chegando o Rodriguinho de novo. Recolheu para fazer o levantamento, levantou a bola fechadinha, muito forte. A bola passa e vai para fora sem nenhum perigo. Alessandro Velho. Alô, na escuta. É, tá baixinho o teu microfone, viu, meu camarada? Tá baixinho aí, viu?
Tá baixinho aí, Lissandro. Você está na Voz Livre. Obrigado, que bom, que bacana, que legal você estar com a gente aqui na Voz Livre. Aliás, aqui na Cidade Amiga FM. Meio que improvisando aqui, né? Meio que improvisando, vai saindo, mas é bom, é bacana essa lutar. Você está com a gente aqui na Rádio Cidade Amiga. Bola dominada com o Ed. Ed trabalha, faz a volta, faz o giro. A bola voltou de novo aqui pelo meio de campo. A bola se sobra. Chega a bola pelo lado direito. Chegou para ganhar o time do São Domingos. Busca a bola aqui pelo meio. Jogador que é Johnny. Arbitragem para a marca. Determina a falta. Tá parando. Tá determinando falta. Arbitragem. Farmaline. Está completando 10 anos de existência no mês de maio. Está com grande promoção para você, amigo cliente. Aqui você encontra o melhor atendimento, o melhor preço da cidade é a nossa. A nossa família trabalhando pela sua. Eu falei, Farmaline, Rua Antônio de Omário da Rosa, armazém, telefone 3645-1072 ou 9109-6766. Bola aqui pelo lado direito, vai tirar para ali o zagueiro, tirou dali o zagueirão, quatro as costas, que é o Minhoca. Ele descarrega a bola, vinha o Thiago, vem para meter bola para Zequinha pelo lado direito. O Zeferino vem, chegou por trás para fazer o corte, pim na bola ali o Léo. A bola se perde, vai para fora aqui pelo lado direito. Vem bola então com o Zeferino, ele carrega essa bola, se manda ali o Zeferino, camisa 10, as costas pelo time do São Domingos. Um toque aí pro meio, vem bola para Cássio, Cássio busca a bola pelo lado direito, ele busca para Zequinha. Zequinha se atrapalhou, perdeu. Chega bem o Léo para tirar dali, essa bola vai para fora. Para Bom Jesus, com mais de 50 anos de experiência, para melhor atender você, amigo cliente. Servimos salgados em geral e grande variedades de bebidas para você, localizado na comunidade de Bom Jesus Armazém. Eu falei, para Bom Jesus, esse é nosso. O Zé Ferino tenta fazer a jogada aqui pelo lado direito, a bola se perde e vai para fora. Daqui a pouquinho, a primeira palinha do Rubinho, são 22 horas e 18 minutos cravados. Estamos no começo do segundo tempo ainda, hein? Aliás, começo do primeiro tempo ainda, rapaz. Ainda é começo do primeiro tempo. Daí Construções, aqui você conta com excelente trabalho de acabamentos em geral. Nós trabalhamos com tudo, tudo em alimentação. Eu falei, daí Construções. Bola aqui pelo lado direito, vem chegando para fazer a jogada aqui outra vez. O Paulo. Time do São Domingos. Vem aqui o goleiro para fazer a jogada, mas o zagueiro, né? Ô Paulo. Oi. Quem agora? É, eu te ouço baixo, viu, Alessandro? O teu microfone tá baixo, tem que melhorar o som, viu, Alessandro? Tô aqui do lado, meu caro, tô aqui do lado da cabine, tá ok? Mas o retorno tá bom. Portanto, a equipe do São Domingos é a mandante da partida, o treinador é o Lolo, o goleiro Fabinho, número 1, Zequinha, número 2, o número 3 é o Thiago Venzg, zagueiro da equipe do São Domingos, Minhoca, camisa número 4, o lateral esquerdo é o Johnny Claudino, Eloy, camisa número 5, 7 é o Glauco, que está participando aí pela primeira vez no ano de 2016, pela equipe do São Domingos, ele que está defendendo também as cores do Humaitá, que está na semifinal da Copa Sul dos Campeões. Olha o lance, Paulo. Olha a bola para o campo de ataque, lá vem chegando o time do Mundo Novo, a batida forte ali do Wagner. O goleiro chegou, meteu para fora, linha de fundo, escanteio ali, Alessandro. Verdade, boa defesa aí do Fabinho, que teve uma boa atuação já na primeira partida, Paulo Henrique, e agora já fazendo uma boa defesa, escanteio aí pelo lado direito do ataque para a equipe do Mundo Novo. Aqui pelo lado direito vai para fazer a escanteada ali o jogador, aqui é o Tiaguinho, vai levantar fechado, subiu, zagueiro, cabeça na bola, gol! Alisson, camisa número 3 de cabeça, ele subiu inapelável, meteu no canto esquerdo do goleiro Fabinho. O Fabinho nada pôde fazer, a rede está balançando. Alisson é o pai da criança, aliás foi o André que meteu a cabeça na bola, camisa número 4. Ele bateu inapelável, meu cronômetro marcando 15 cravados desse primeiro tempo de jogo. André, camisa 4, ele meteu para dentro, tá aberto para a cara aqui, Lissandro. Verdade, Paulo Henrique, a cobrança forte no meio da pequena área aí do Kaique, jogador Kaique, o André aproveitou a força da bola, escorou de cabeça,
A bola morreu no fundo da rede lá do Fabinho. 1-0 para a equipe do Mundo Novo. Um jogo que a equipe do São Domingos começou melhor, né, Rubinho? Começou melhor e o Mundo Novo chegou ao gol aí, abriu o marcador. 1-0 Mundo Novo. Que bacana, que legal você estar com a gente aqui na rádio Cidade Amiga. Para arte, arte, indústria e comércio de porta-retratos e armazém. Vendas de molduras, quadros, espelhos, porta-retratos para fotos e gravuras. Produtos com qualidade é só na Arte Arte, na rua João Pedro Batista, no portal armazém, telefone 3645-1407 ou 8816-7479. Agora uma falta ali pelo lado direito, houve uma chiadeira geral ali, Alessandro. Verdade, a marcação, a disputa do Rodriguinho, também outro jogador aí que defende as cores do Maitá, também da equipe do Mundo Novo, a disputa com o Minhoca. Ele foi deslocado, o Minhoca, o zagueiro da equipe do São Domingos, marcada a falta. Quem tá com a bola é a equipe do São Domingos, Coedi. Funilaria Pintura Santos e propriedade do Adalto Santos Moisés. Trabalha com reforma de restaurações, carros batidos, retoques, recuperação de para-choque. Polimentos em geral, reforma, aro, ferro, liga, regulagem de portas e agora com o famoso martelinho de ouro. Qualidade em reformas, entregamos o seu carro limpo no bairro Portal Armazém, telefone 8822-7883 ou 9814-9041. Bola pelo lado direito, vem para fazer a soltura de bola, informe. Exatamente, vamos continuar aí com a escalação, né? O número 6, Johnny, 7, Glauco na equipe do São Domingos, Cássio Aratingaúba com a camisa número 8, o habilidoso Cid com a camisa número 9, Zeferino é o camisa número 10 e o Ed no ataque aí na equipe comandada pelo Lolo lá da Santa Terezinha, São Domingos. No Mundo Novo, o treinador é o Ítalo, vem a campo com o número 1, Pedro, 2, Porva, zagueiro o Alisson Arente, número 3, André, que já fez gol, número 4, 5, Thiago Arente, 6, aí o 6 é o jogador Dione, aliás, desculpe, na sequência informamos aqui o Paulo, mas o número 7 é o jogador Glauco, Renan, número 10, Kaique, que fez o cruzamento de escanteio para o jogador André Rodriguinho com a número 11 e Wagner, número 9 na equipe do Mundo Novo. Tá legal, que bom, galera, você está com a gente aqui na Rádio Cidade Amiga, comunicação de verdade. Um grande abraço ao Júlio Lopes, estará no estúdio daqui a pouquinho trazendo também, Paulo, informações pelo Brasil. Aliás, informações no geral, né? Aliás, futebol também é jornalismo geral, futebol é informação, futebol é cultura, futebol é história, futebol é de tudo um pouco, Lisandro. Número 6 é o camisa da equipe do Mundo Novo, número 6 é o Léo. Tá legal. 1-0 pro time do Mundo Novo. O gol foi do zagueiro André de cabeça. Arte, arte, indústria e comércio de porta-retratos de armazém. Vendas de molduras, quadros, espelhos, porta-retratos, porta-fotos e gravuras. Produtos com qualidade é só na Arte, arte, na rua João Pedro Batista. Bairro Portal Armazém, telefone 3645-1407 ou 8816-7479. Olha a bola levantada na área, chega ali para fazer o corte, a galera ficou chiando. A bola fica viva, fica dominada com o jogador que é Cássio. Cássio sai trabalhando a bola, ele mete a bola pro campo de ataque. Já sobra a bola com o Leandro. Leandrinho carrega essa bola pelo time do Mundo Novo. Ele mete a bola na frente, chegou a marcação, chegou o Zeferino na força, na raça, a bola se perde e vai para fora. De novo a bola se perde e vai para fora para a Farmaline. A Farmaline está completando 10 anos de existência no mês de maio e será com grande promoção para você, amigo cliente. Aqui você encontra o melhor atendimento, o melhor preço da cidade e a nossa família trabalhando para a sua família. Ali no telefone 3645-1072 9109-6766. Bora aqui pelo lado direita, a bola sobrou um pouco mais na frente, chegou a zaga para cortar, se manda o time do Mundo Novo com o Tiaguinho. Tiaguinho recolhe na velocidade, se manda e vai embora, recolhe essa bola, buscou essa bola um pouco mais na frente, ele chegou no que é Kaique, trabalha essa bola pelo lado deles, meteu para Rodriguinho, aparece ali o zagueiro Thiago Venz, que mete para fora, ele chegou providencialmente, meteu essa bola para fora, Lissandro. Verdade, Paulo Henrique, a equipe do Mundo Novo aí fez o gol, melhorou na partida, vence por 1-0. E agora vem tentando fazer o segundo gol. Lembrando que a equipe do Mundo Novo ataca
ao Clube Alvorada e o São Domingos em direção aos fundos da prefeitura. Olha a jogada do Kaique, bateu forte, bola pra fora, Nini Fonini, Sandro. A equipe tá soltando, né? É bom ver jogadores importantes. O campeonato municipal aqui de Armazém sempre reúne jogadores de alta qualidade. O gramado também está em bom estado para a prática do futebol, Paulo Henrique. Tanto bate até que fura, né? Esse um dia fura, meu filho. Esse um dia fura. Olha, vamos raspar lanchonete agora com serviço exclusivo de lanchonete. Servimos frutos do mar, porções de salada e um delicioso camarão à milanesa. Venha fazer uma visita e desfrutar de um ambiente acolhedor. Eu falei Lombas Bar e Lanchonete, sempre presente no Campeonato Municipal de Armazém. Telefone 88055408. Bola pelo lado direito, a bola se perde, vai para fora, fica a bola limpinha aqui com o jogador Minhoca. Ele transa a bola aqui pelo meio, sai trabalhando, abre bola pelo lado direito, a bola aparece aqui, recolhe, faz o giro, faz a volta, não toca aqui pelo meio, se manda, vai embora, a bola fica dominada um pouquinho mais atrás, outra vez com o jogador que é Minhoca, ele busca a bola com o Eloy, Eloy devolve essa bola pro Minhoca, que vira, jogada aqui pelo lado esquerdo, já virou, trabalhou, vem buscar a encomenda aqui, jogador que é Johnny, Johnny trabalha na perna esquerda, ele buscou a bola pra Cid, Cid se manda aqui pelo lado de campo, controla a bola, olha pra quem tocar, controla, abre bola aqui pelo meio, com afeto, com açúcar e com carinho, ele meteu a bola pra Zifirino, Zifirino sai derivando a bola aqui pelo meio, trabalha, chegou a marcação pra cima dele, a bola voltou lá atrás pro zagueiro que é Thiago Venzig, o Thiago sai trabalhando a bola, não toca na bola na perna esquerda, ele meteu para Cidinho, o garoto das alterosas, transa a bola, chegou por baixo a marcação, tocou na bola, a bola se perde e vai para fora. Quiosque Anjo Gabriel, você quer sossego, tranquilidade, qualidade com refeições e um bom atendimento, agora você pode contar com esse ambiente da cidade de Armazém. Servimos peixes, panquecas, pizzas e porções em geral. Nos preocupamos e nos preparamos para você, aberto de terça a domingo. Estrada Geral do São Bernardo, Armazém, telefone 96667453 ou 88130782. Bola pelo lado direito com o Zeferino. Zeferino toca na bola, trabalha, gira aqui pelo lado esquerdo da perna esquerda, dá um toque na bola, buscando essa bola mais na frente. Vem bola com ele, ele protege, meteu essa bola pelo lado direito, vem bola com o Zequinha. Zequinha trabalha a bola, ele abre com o passe, faz a soltura de bola, toca essa bola um pouco mais atrás, gente, aqui eu vou buscar a bola com o Glauco. Glauco trabalha, meteu outra vez para Zeferino. Zeferino trabalha aqui pelo meio, forçou a arbitragem para a marca, determina a falta, Alessandro Velho. Marcador Leandrinho, não dando espaço aí pro Zeferino, jogador de velocidade, jogador decisivo, defendendo as cores da equipe do São Domingos. Falta marcada, falta de longe, o Paulo Henrique, zagueiro Thiago Vesg indo para a área, assim como o zagueiro Minhoca. Empate, festas, é no clube, na escola, em casa, casamento, formaturas, aniversários, onde você quiser, nós montamos para você. Aqui você encontra sofisticação, dedicação e muito cuidado para que fique tudo perfeito para a sua festa. Pate Festas, fazendo a festa que você precisa. Olha a cobrança de falta aqui pelo lado direito, vem fazer a soltura de bola, recolhe por aqui o jogador que é Rodriguinho, ele trabalha, faz o tiro pelo lado direito, já chega para cima dele, a marcação prendeu a bola aqui com o Pop, para meter a bola para Kaique, Kaique recolhe, recolhe Kaique pelo meio, vem buscar a encomenda, ele busca a bola pelo lado direito, subiu lá o Eloy para cortar, voltou a bola aqui pro Thiago, Thiago trabalha essa bola, abriu com o passeio pelo meio, o Thiago Arendi botou outra vez para Kaique pelo lado direito, vem Thiago, dá um toque na bola aqui pelo lado direito, a bola vai aparecendo outra vez lá atrás com o Cidinho. Cidinho trabalha essa bola, ele prende a bola, gira para a direita, girou, tirou da direita para a esquerda, vai tirar de perna esquerda, descarrega a bola para o campo de ataque, a bola não sai, vem bola aqui para o meio com o Jones, Jones trabalha, perdeu a bola, vem bola outra vez com o Thiago trabalha essa bola, meteu essa bola para o meio aqui, aparece a bola outra vez pelo lado esquerdo com o jogador que é Forma, tocou essa bola para o meio, vem sobrando a bola com o Alisson trabalha, não toca para o meio, passou para o Thiago em velocidade, agora para Kaique, Kaique trabalhou para o Thiago, bola na frente para fazer mais um, bateu, o árbitro marcou pênalti. Tá marcando penalidade máxima, arbitragem é para o time do Mundo Novo, a chance do Mundo Novo fazer o segundo gol de ouro, com afeto, com açúcar e com carinho, Lisandro. Boa triangulação pelo meio da equipe do Mundo Novo, bom toque de bola, o Thiago Arente, né, o Thiago Barreto aí adiantou a bola, foi dar o drible da vaca no jogador Thiago Vesg, foi derrubado o árbitro, que é o Wanderson Comelhas, tendo número um é Fernando Romeu Carlos Moser, nós tendo número dois, Carlar, Carlos, sexo feminino, fazendo presente aqui no estádio Paulo Vesg, também a Lilian Romelli, né, se eu não me engano é Lilian
Romelli presente aqui, abrilhantando o espetáculo aqui. Vai o pênalti a favor da equipe do Mundo Novo. Vai para a cobrança aí o Rodriguinho, Paulo. Tá ali o Serelepe, Rodriguinho, para fazer a cobrança de penalidade. Vai autorizar a arbitragem. O cara é fera, hein? O cara é fera e ele vai para a galera, viu, Lissandro? O homem é fogo do boné do guarda, Lissandro. Tá preparado para fazer a cobrança. Relógio que atrasa, não adianta. Por isso, meu, não atrasa. O meu Mundei, o meu Suíça automático mais pontual do mundo. Este é fera para a galera. Tá ali o Rodriguinho para fazer a cobrança da penalidade, vai autorizar a arbitragem. Rodriguinho tá no centro do gol, no centro do gol tá o goleirão que é Fabinho. Rodriguinho prepara para fazer a cobrança, vai autorizar, que demora, Alessandro. Tá ali o Rodriguinho também, Paulo Henrique, o Wanderson Comelli conversa aí com os jogadores para não haver a invasão. Minhoca é catimbeiro, é malandro, é experiente, tá lá dando uma conversada com o Rodriguinho, falando que tá fora do local da cobrança para desconcentrar a cobrança, né, Paulo? Tá legal, quiosque Gabriel, quiosque Anjo Gabriel. Anjo Gabriel tá bem protegido, né, mano? O cara de Anjo Gabriel tá bem protegido, né, Queen? Tá de bem com a vida, né? Anjo Gabriel, tem Anjo Miguel, tem Anjo de todo jeito aí. Aí para a cobrança de penalidade, Rodriguinho. Vai autorizar a arbitragem. Vai correr, Rodriguinho correu, preparou, calibrou, disparou. Defendeu o goleiro, voltou de novo, a bola pelo lado direito. Tira o goleiro, defendeu o goleiro. E o Rodriguinho desperdiçou a oportunidade do Mundo Novo sair com 2-0. Que coisa, hein, Alessandro? Olha o chutinho. Olha o chutinho dele ali, Alessandro. O Rodriguinho é fera, o Fabinho também é fera, come fera, Paulo Henrique, alguém tem que morrer. E essa vez foi melhor aí pro goleiro Fabinho, que fez uma grande atuação já contra a equipe do Palmeirinha, fez a defesa do lado direito, a bola rasteira, fez a defesa, salvando a equipe do São Domingos tomar o segundo gol. 1-0 Mundo Novo. Bate eventos, festa no clube da escola, em casa, casamento, formaturas, aniversários, onde você quiser, nós montamos para você. Aqui você encontra sofisticação, dedicação e muito cuidado para que fique tudo perfeito para a sua festa. Pate Festas, fazendo a festa com você. Telefone 36450688. Tá frio de rengue acústico aqui, meu amigo. Tá complicado, mas tá pum pra caramba, né, Robinho? Tá aqui um pouquinho o Robinho com a primeira participação do jogo. Bola pelo lado descendo com o Zeferino. Ele pisa na bola com o Catena jogada. Olha pra quem tocar, levanta a cabeça, põe ordem na casa, meteu essa bola pro Johnny. Johnny trabalha, não toca na bola pelo lado esquerdo. Ele busca a bola, subiu por ali o Thiago. O Porra meteu a cabeça na bola, cedeu essa bola, vai pra fora. O árbitro tá marcando o que ali, Lissandro? Escanteio a favor da equipe do São Domingos, primeiro escanteio pelo lado esquerdo. Que bom, que bacana, que legal você estar conosco aqui. É muito mais como educação esportiva, quem sabe, sabe, meu camarada. Quem sabe faz ao vivo e não se assusta, não tem jeito. Não é mole não pra você casar com a princesa Rubim, tu tem que matar o dragão. E matar o dragão não é fácil não. A bola vai pra fora pelo lado esquerdo, sobrou a bola dominada que o conjugador que é Kaique. Ele de peito na bola, meteu a bola pro Thiago, que mete a bola pro campo de ataque. A bola sobra um pouquinho mais atrás aqui pro zagueirão, que é Thiago Vinci, que já perde a bola vai pra fora. Lateral cobrado, vem buscar encomenda aqui, o jogador que é Glauco. Glauco trabalha essa bola, meteu a bola pelo lado esquerdo. Sobra a bola então com o jogador que é Leandrinho. Leandrinho busca a bola pro campo de ataque, pra corrida do centroavante, que é o Rodriguinho. A bola vai sair, saiu o Fabinho na interceptação pra terra dali. Ele liga a bola um pouco mais na frente e vem buscar o Ed. Por baixo chega a marcação, tocando na bola ali o Eloy. Essa bola vai pra fora, lateral. Lateral cobrada, vem bola aqui outra vez pelo lado esquerdo. Buscou por ali o jogador que é o Cássio. Cássio trabalha, abre bola pelo lado direito. Ele busca a bola pra o Zequinha. Zequinha na velocidade, adianta a bola, subiu o Zeferino, meteu a cabeça na bola que fez o Ed. Jogou de latrão ali, a bola vem pelo lado esquerdo. Sobrou a bola com o Ed, ele contorna, a bola vem controlando, controla, com essa bola pro meio, a bola aparece pelo lado de campo, sobrou por baixo a marcação, cortou a bola, voltou de novo, sobrou essa bola pelo lado esquerdo, no toma lá da cara, se apresenta pelo lado direito, é pro time do São Domingos, caiu todo mundo por ali, arbitragem tá pacrando, tá marcando o que ali, Lissandro? A falta lá pelo lado direito do ataque da equipe do São Domingos, segunda falta cometida pela equipe de Santa Terezinha. Mundo Novo vence pelo
placar de 1 a 0. São 20 minutos cravados, são 20 minutos que a moça branca vai queimando o tapete verde aqui no estádio. Paulo Winzig, bola pela área esquerda, vem bola com o Andy. Ele escorrega, chegou por baixo dele, o Thiago Porma, parcialmente cortou a bola, botou de novo com o Andy. Ele recicla a jogada, recondicionada, toca na bola, dá um traço aqui pelo lado esquerdo. Ele trata ela com afeto, com carinho, dá um tapa na moça branca, penteia a boneca aqui pelo meio, semana vai embora. Ele abre com passo, trabalha essa bola pro meio, meteu a bola para Ed. Ele sai trabalhando pelo time do São Domingos, já perde a bola, recupera Rodriguinho, foi obstruído, arbitragem não marcou nada, não marcou nada, arbitragem, a bola fica dominada pelo lado direito, vem buscar aqui atrás, outra vez jogando aqui, Zequinha, Zequinha trabalha pelo meio, Rodriguinho fica no chão, arbitragem, manda parar o jogo e o Rodriguinho tá no chão. Houve obstrução ali, Lisandro? Acredito que não, né, Paulo Henrique? Com certeza a reclamação da equipe do Mundo Novo é grande lá pra cima do Wanderson Comelli. Ele tá com o cartão na mão, vamos ver. É para o jogador, o Léo, lateral esquerdo, leva o cartão amarelo. Jogo parado aqui no estádio Paulo Wenzger. Rubinho, são 22 horas e 41 minutos, apenas 21 minutos de jogo até agora, hein, Rubinho? É, boa noite, Paulo, boa noite, Lissano, boa noite aos ouvintes da Rádio Cidade Amiga. É, realmente a equipe do São Domingos começou com um volume maior um pouco no jogo, no início da partida, acabou sofrendo o gol, né? Já tinha sido anulado um gol de impedimento da equipe do Mundo Novo, anulado com toda certeza, e a equipe perdeu um pênalti também, a equipe do Mundo Novo, e o jogo está pegando fogo, né? Agora acredito que essa entrada do jogador Minhoca não deve ter sido falta realmente, porque senão o jogador teria se machucado, né? E já está novamente no gramado para o jogo. Legal, o Bar Bom Jesus, com mais de 50 anos de experiência para melhor atender você, amigo cliente. Servimos salgados em geral e grande variedade de bebidas. São 50 anos de experiência para você tomar aquela gelada gostosa, tomar o que você gosta, alimentar daquilo que você gosta de degustar. De verdade, Bar Bom Jesus, se é bom Jesus, é bom. Bola com o Rodriguinho, recolheu, abriu bola na frente pro Kaique, preparou na velocidade, chegou bem ali o Minhoca na experiência, na experiência, trabalho, perdeu a bola, Minhoca abriu bola aqui pelo meio, chegou o Thiago Wendig pra tirar dali, ele chegou na hora, gatirou ela da zona do Grinho, ela vai pra fora. Arte, arte, indústria e comércio de porta-retratos de armazém, vendas de molduras, quadros, espelhos, porta-retratos, porta-fotos e gravuras. Mandar um abraço lá pro Ivo Wenzig da Fatec, também tá ligado conosco. Bola pelo lado direito, a bola vem dominada pelo lado direito, corre por ali, chegou para cortar, cortou lá detrás o zagueiro, que é o André. A bola vai para fora pelo lado esquerdo, o André tá jogando de lateral esquerdo, hein? Tá jogando de lateral esquerdo, André, hein, Rubinho? Ele caiu pelo lado esquerdo, mas ele tá fazendo a cobertura. O lateral esquerdo é o Léo da equipe do Mundo Novo, né? O André fez a cobertura lá pela lateral esquerda. Daí construções aqui você conta com excelente trabalho de acabamento em geral. Trabalhamos com procedimento a laser. Daí construções, qualidade para o seu maior conforto. Peça uma visita e faça o seu orçamento com quem entende. Tudo em construções, telefone 8842-8525. Bola pelo lado direito da zaga do time do São Domingos. Bola com o Minhoca, ele mete a bola na frente. Vem Cássio para chegar na bola. Chegou na bola o Cássio. Ele prende, adiantou demais. A bola se perde e vai para fora. Dia 11, Rubinho. Dia 11, Rubinho. 11 de maio será a votação do impeachment, ou seja, do procedimento de afastamento da atual presidente no Congresso, aliás, no Senado, né, Rubinho? No Senado. E vai acontecer. Olha a bola pelo lado esquerdo. Chegou por baixo, o zagueiro meteu essa bola, vai para fora. Cumprimente aí, Rubinho. A palavra é sua, Rubinho. Fica à vontade, Rubinho. É, vai ter a votação, né, no Senado agora. Então vamos esperar para ver o que vai acontecer. Vamos ver se o país aí vai começar a melhorar. A andar para frente agora, porque estamos aí tudo parado, né? Tudo chega parado. De andar para trás, né? Chega de andar para trás, né, Robinho? Pelo amor de Deus, não dá. Tropicana Restaurante. No Tropicana Restaurante você encontra um bom gosto em refeições. Eu falei Tropicana Restaurante. Bola ali com o Lopes, lado direito. Lado esquerdo, ataque do Mundo Novo. Placar até agora marcando até agora 1 a 0 para o time do Mundo Novo aqui no estádio Paulo Wenzig. Bola pelo lado de você que está ouvindo a gente no 98.3 ou nos aplicativos. Os diversos aplicativos que temos hoje para você ouvir rádio, né?
Hoje você não ouve rádio só pelo rádio, você ouve também pelos aplicativos. Em qualquer lugar do mundo onde você estiver, obrigado pelo seu carinho. Aliás, o rádio, ele é um companheiro de carência, viu, Rubem? O rádio é um companheiro de carência. O rádio é um companheiro de quem está só. O rádio é presente onde você estiver. Que bom você estar com o rádio. A arbitragem está parando, está determinando uma falta, um toque de mão, uma falta em favor do time do São Domingos aqui pelo lado direito. Sandro! O Anderson está sofrendo bastante pressão, né? A gente vê o Alisson, que é o jogador, o zagueiro da equipe do Mundo Novo, sempre conversando. Futebol é assim, né, Paulo? A experiência manda, o garoto começou categoria aspirantes aqui do Mundo Novo, jogou no União. O União fez uma bela campanha e é um dos xerifes hoje da equipe do Mundo Novo. Falta pelo lado direito do ataque do São Domingo. Que bom, torcedor par. Bom Jesus também com a gente. Funilaria e Pintura Santos e propriedade do Adalto Luiz Santos. Moisés trabalha com reforma, restauração de carros batidos, retoques, recuperação de para-choque e polimento para você em geral. Reforma, aro, ferro, liga de regulagem e portas. Agora com o famoso martelinho de ouro. Qualidade em reformas, entregamos o seu carro limpinho na hora. O telefone 9814-9041-38. Agora cravados, 38 cravados de jogo. Deste primeiro tempo, para cá, 1-0 para o time do Mundo Novo. A bola vai para fora, a arbitragem está marcando o tiro de retorno ali para o goleiro Pedro fazer a cobrança, hein, Alessandro? Pedro, que jogador, jogou pela equipe do União, fez uma grande partida aqui no estádio Paulo Vens contra a equipe do Maitá. Nós transmitimos esse jogo, né, o Paulo Henrique? Fizemos esse jogo. E o Pedro foi um jogador decisivo naquela vitória do União. Infelizmente, o União não conseguiu a classificação. Faltou um gol. Lembrando que o Maitá tá vivo na Copa Sul dos Campeões. Tá legal, bola pelo lado direito, que outra vez com o Zeferino. Ele trabalha pelo time do União, do São Domingos. Ele mete a bola na frente para Ed. Ed se manda, vai embora, controla a bola. Chega para você, encomenda ali o jogador, que o Ed. Ele pisa na bola, tocou essa bola pelo lado direito. Levantou, pisou na bola lá pelo lado direito. Não toca essa bola um pouco mais atrás para cruzar. Cruzou na área, saiu o Pedro. Meteu a cabeça na bola ali. Ela passa e vai pela linha de fundo com perigo ali, Lissandro! Levantamento do Zequinha lá pelo lado direito, um passe longo, o Ed cabeçou, Paulo Henrique, uma boa oportunidade aí para a equipe do São Domingos, a bola acabou saindo, vai para cobrança, tiro de meta, o André, autor do gol, vitória do Mundo Novo, parcial por 1-0. Lembrando que ontem o Criciúma jogando com o Operário de Ponta Grossa, lá em Criciúma, empatou em 1-1 e acabou fora aí da Copa do Brasil. Aliás, eliminado na primeira fase da Copa do Brasil. O tricolor, tricolão, tricolaço mais querido do sul do Brasil, bola pelo lado direito. Vem buscar a encomenda, jogador quietinho de Johnny Recolhe, dá um toque na bola aqui pelo lado esquerdo, a bola sobrou de novo. Trabalhou essa bola aqui, o jogador que é o Edio para cruzar, cruzou, bateu direto pro gol, o goleiro caiu. Mas ela pegou na rede pelo lado de fora, aí, Lissandro! Chute da entrada da área grande pelo lado esquerdo, um chute rasteiro, a bola, o Pedro acompanhou, bateu pelo lado de fora da rede. O Paulo Henrique, lembrando que esta partida, apesar do frio, tem um bom público presente aqui no estádio Paulo Vesg. É o futebol de armazém, é o esporte de armazém fazendo a sua parte. É, aqui em armazém só tem um problema, o horário, né? O horário dos jogos aqui tem esse probleminha, né, Alessandro? A arbitragem chega atrasada, é um probleminha, hein? Eita, arbitragem danada, a bola pelo lado direito, a bola sobrou outra vez aí com o Kaique. Kaique recolhe, ele contorna, a bola já perdeu, chegou para ganhar essa bola que o jogador que é Glauco, dá um toque pelo lado direito, buscou por aí outra vez Zequinha, abre a bola pro meio, ali para Cássio, Cássio recolhe, dá um toque na bola pelo lado direito, ele busca a bola na frente, grande bola pela direita, aparece ali o zagueiro, que é o Alisson, para tirar ali, essa bola vai para fora, apareceu na hora H para tirar a moça branca ali da zona do Agrião, hein, Lissandro? Com certeza, você falou dos árbitros, Paulo Henrique. A Lude está pelo terceiro ano consecutivo comandando aqui o espetáculo na cidade de Armazém. Pois é, rapaz, é fogo no boné do guarda, viu? É fogo no boné do guarda, malandro mesmo, é o sapo.
O sapo é malandro porque ele pula, pula para não levar rasteira. Bola aqui pelo lado esquerdo, vem embora com o Porro. Ele carrega, ele busca a velocidade aqui do Rodriguinho, meteu na frente, subiu para ali, a bola vai para o campo de ataque, vai sair fácil o goleiro Fabinho dele. Saliu o goleiro Fabinho, já sai jogando bola pelo lado esquerdo aqui, o jogador que é Johnny. Johnny carrega a bolsa branca, dá um taco na boneca aqui pelo lado esquerdo. Adianta, sai para receber, recebe, ultrapassa a linha da fronteira, faz amor em terra estranho por aqui o Johnny. Ele pisa na bola, olha para quem tocar, levanta a cabeça e meteu essa bola para aqui outra vez para Zifirino, que abre a bola um pouco mais para o meio ali, buscou encomenda aqui o jogador aqui, Eloy, vem o Glauco para buscar, chega Pinha, zaga para cortar do time do Mundo Novo. Kaique toca a perna direita na bola, ele busca a bola na frente aqui, chega para receber essa bola outra vez aqui o jogador que é Rodriguinho. O Wagner aparece também aqui pela direita, buscou para o Thiago Venz e corta lá de trás o Johnny. A bola voltou, vem o Johnny para ganhar, ganhou de novo o Johnny, meteu essa bola para Cidinho. Cidinho contorna a bola, meteu essa bola aqui para o meio outra vez com o jogador Zeferino, recomeça um pouco lá atrás, outra vez essa bola pelo lado direito, ele busca a bola pelo lado esquerdo, aparece Zeca pelo lado direito, Zequinha. Zequinha dá um toque para o meio, outra vez aqui pelo lado esquerdo, buscou por aqui o jogador, sete as costas ali, que é o Glauco. Glauco recolhe, abre bola o Glauco para Cidinho. Cidinho vem aqui pelo lado esquerdo, ele prende a bola, vem carregando, é solitário em terra estranha o Cidinho. Mesmo assim ele samba, balança o corpo, gira o esqueleto, chegou por baixo, a marcação bem para tirar o Thiago Venzi, que a bola vem dominada outra vez aqui pelo meio campo, corta a zaga, ela subiu, vem embora pelo lado direito, subiu Zeferino, chegou para ganhar, bota no chão, ele meteu ali a caretinha preta na bolsa branca, ela viaja pelo alto, sobrou a bola outra vez aqui pelo lado esquerdo, recolheu por aqui outra vez, jogador que é Thiago Winzig, abre bola pelo lado direito, se manda, vai embora, buscou bola para velocidade aqui do jogador que é o Wagner, corre o Wagner, chegou pim, ali para cortar o Johnny, vem bola outra vez com o time do São Domingos, ele pisa na bola aqui, o Glauco trabalha essa bola, dá um toque na bola aqui pro meio para Eloy, Eloy levanta a cabeça, põe ordem na casa, Zeferino sai para receber de pé em pé, a bolsa branca vai rolando aqui pelo lado esquerdo, vem buscar a encomenda aqui pelo lado direito, outra vez o jogador que é Glauco, Glauco pra Zequinha, Zequinha sai na diagonal pro meio, forçou, perdeu, recupera o São Domingos outra vez com o Glauco, faz uma graça aqui pelo meio, contorna a bola, dá um toque pelo lado direito, ele busca a encomenda aqui, sai para trabalhar essa bola, não aparece ninguém na direita, ele vem carregando, dá um toque na bola aqui pelo meio, chegou para roubar parcialmente ali o jogador que é o Kaique, Kaique sai trabalhando, transando a bola aqui pelo meio, ele mete a bola na frente, aparece a bola pelo lado esquerdo, chegou por baixo a marcação, outra vez chegou para ganhar, ganhou por aqui o jogador que é Zeferino, meteu outra vez pro jogador que é Glauco, mete bola para velocidade do Ed, entrou na área, cortou, chegou por baixo a marcação. Por baixo o Alisson chegou para cortar, descarrega a bola para o campo de ataque, subiu o zagueirão que é o Thiago Venz, que devolve a moça branca para o campo de ataque, vem lá de trás o Ed, tenta sair, não sai, essa bola acabou saindo. Arbitragem está determinando o que ali, Lisandro? Lateral a favor da equipe do Mundo Novo, vence pelo placar de 1-0, a equipe não tem pressa. São Domingos tem mais posse de bola, tenta chegar ao gol Paulo Henrique, mas está complicado. Pelo meu cronômetro, o meu mundane, o meu automático suíço mais pontual do mundo vai informando. Porque, Márcio, relógio que atrasa, não adianta, Márcio, não dá nada, meu camarada. São 43 agora pelo meu cronômetro, 43. 43 pelo meu cronômetro. O placar vai apontando 1 para o Mundo Novo, 0 aqui para o time do São Domingos. A nossa tradicionalíssima Sanga Morta aqui no estádio Paulo Winzig. Bola pelo lado direito, o frio vai esfuciando aqui. O frio vai castigando, o frio vai chegando e nós vamos ficando com o tempo. Aliás, nós estamos no outono brasileiro. Bola pelo lado esquerdo, buscou bola outra vez aqui pelo lado direito. O jogador que é Cássio abre bola outra vez aqui pelo lado esquerdo. Chegou para ganhar essa bola, Cidinho. Aparece para fazer o corte aqui. O jogador que é Thiago Parma. Ela se perde e vai para fora. Arte, arte, indústria e comércio de porta-retratos e armazém. Arte, arte, venda de molduras, quadros, espelhos, porta-retratos, porta-fotos e gravuras. Produtos com qualidade é só na Arte, Arte, na rua Pedro Batista, 45, no bairro Portal Armazém. Telefone 3645-1407, 88-16-74-79. Bola pelo lado direito, vem buscar a encomenda aqui de novo. O jogador que é Thiago Porva, ele mete a bola na frente, sai para receber, recebe, sai triangulando a bola pela diagonal. Abre gol, opa! Arbitragem disse que o Rodriguinho estava no offside ali, Alessandro. Marcado o impedimento do ataque do São Domingos, vence pelo placar de 1-0. Final, primeira etapa, Paulo. Vamos falar aí, o Ed está aqui presente, jogador que participou da primeira partida, onde o São Domingos foi derrotado pelo Palmeirinha.
E hoje o São Domingos enfrentando dificuldade novamente, né, Wade? Que falta para a equipe se acertar. Ah, a equipe tá certa, tá jogando bem, só falta chegar mais no ataque e fazer gol. Mas nós estamos, todo jogo, todo campeonato vai ser assim, complicado, jogo pegado. É, a equipe do Mundo Novo também está de parabéns, tá muito bem postado no campo. Mas o São Domingos tem tudo para sair daqui vitorioso hoje. Tá certo, o Ed, que praticamente faz parte lá da Santa Terezinha, da equipe do São Domingos, jogador que está sempre em evidência nas competições aqui na cidade de Armazém, né? Lembrando que a equipe do Mundo Novo vence pelo placar de 1-0. Aqui o Rodriguinho, jogador importante, acabou sendo infeliz aí na cobrança do pênalti. Contente de defender as cores aí do Mundo Novo, Rodriguinho. Alessandro. Fala, Paulo. Não, só pra colocar. O grande feito, o Rodriguinho fez gol uma vez jogando pelo Figueirense no Cruzeiro. Faz ele lembrar aí. Rodriguinho, jogador experiente, carimbado, jogador de primeira categoria, um dos responsáveis para a equipe do Maitá chegar e ser campeão da Liga Tubaronense de Futebol e hoje defendendo as cores do São Domingos. Experiência nova, né? Só tinha jogado contra aqui, nunca tinha jogado o campeonato aqui. Então eu espero dar o meu melhor aqui para fazer um grande campeonato e chegar na final e ser campeão. Ah, você jogou campeonato profissional, Rodrigo, como é que foi a experiência? Inclusive, como é que foi o gol, Paulo? Rodriguinho fez um golaço uma vez pelo Figueirense na Série A contra o Cruzeiro, ele vai lembrar isso aí, Cruzeiro aí, de Belo Horizonte. Golaço aí você fez contra o Cruzeiro, né? Pelo Figueirense, como é que foi aquele momento, Rodriguinho? Muito bom, né? 2004, um brasileiro, 2004, São Cruzeiro no Mineirão. Agora a felicidade de fazer um grande gol e um grande jogo, né? Aí nossa equipe fez um grande jogo, empatou 3-3 contra o Cruzeiro, Mineirão lotado. É uma experiência boa, né? E a gente viveu aí e agora vai passar. Seja bem-vindo, Armazém. Obrigado. Isso aí, a equipe do Mundo Novo vence por 1-0. Vamos aos estúdios. O Rubinho, né? O Rubinho vai fazer o comentário aí, né, Paulo? Ó, Alessandro, só lembrando, uma vez nós jogando um torneio de Suíço, né? Eu e outro zagueirão, né, em São Lugero, grandão, forte. Tamanho do Omar, assim, né? Aí botamos o Rodriguinho no meio. Rapaz, tentamos fazer um churrasco do Rodriguinho. Ele passou no meio de nós dois, Rodrigo. Passou no meio de nós dois. Era brincadeira. Lissandro velho que não é velho. É vento sul. Tá de renguear Cusco aqui, Lissandro. Tá de renguear Cusco. Rubinho, placar 1-0. Placar justo até agora, Rubinho. Podia ser 2, hein? É, o placar eu acredito que tenha sido justo nessa primeira etapa, né? Pelo gol, né, que a equipe do Mundo Novo fez com o zagueiro André de cabeça no escanteio, bem cobrado pelo Kaique. Mas poderia ter aumentado, né, se não fosse o pênalti que o Rodriguinho perdeu com a grande defesa do goleiro Fabinho. Agora, a equipe do São Domingos começou melhor no primeiro tempo, nos 10, 15 minutos do primeiro tempo, apesar de ter tomado gol, estava bem, o cara tocando bem a bola, né, os jogadores com posse de bola maior do que a equipe do Mundo Novo, e após sofrer o gol, deu uma desandada um pouco aí a equipe do São Domingos, a equipe do Mundo Novo conseguiu manter mais a posse de bola, né, infelizmente não com tanto perigo para o goleiro Fabinho, mas conseguiu um pouquinho maior a posse de bola devido ao gol que a equipe do São Domingos sentiu no placar, né? Mas a etapa agora, a segunda etapa promete muito, porque a equipe do São Domingos com certeza vai buscar o empate e talvez até a vitória, talvez vai se abrir um pouco mais e a gente espera agora um segundo tempo muito bom, já que a noite está fria aqui em Armazém. E nada melhor do que os jogadores fazendo a correria aí. Para o pessoal que está aí, de parabéns aos torcedores que estão aí no estádio, acompanhando esse jogão de bola. Clássico, né? São Domingos, mandante Mundo Novo. Hoje é clássico aqui no estádio Paulo Vento. Verdade, Rubinho. O gol da primeira etapa aí foi marcado pelo zagueiro André. Estourou o cruzamento, aliás, o escanteio pelo lado direito do ataque. A cobrança foi do Kaique aos 15 minutos da primeira etapa. O Mundo Novo abriu o placar. Esse é o resultado que persiste na primeira etapa. Vamos jogar lá para o estúdio
do Júlio Lopes. É com você. Tá feio o campo aí. Não dá arrumar o campo, hein? Tá feio. Aqui tá tudo bom, mas o campo que tá. Conheci já. Lá já conheci. Mas não, a data gostosa do cara. Não, Marcelo. Mas aí. É, né? Vamos lá, menino já de 45 no jogo. É isso aí. Ô Paulo, opa, estamos aqui com o árbitro da partida, Wanderson Comelli. Ele é experiente no futebol amador aqui. Como é que está essa partida aí, Wanderson? Tudo tranquilo? Primeiramente, boa noite ao ouvindo dessa emissora. Tranquilo, um jogo bem pegado, bem disputado, mas tudo certo, tudo dentro do ocorrido. Como é que é esse trabalho de árbitro amador? É uma coisa apaixonante. Tem que ser muito apaixonado para arbitrar. Porque se tu não gostar do que tu faz, tu para, larga tudo. Porque tu pode ser perfeito, que eu acho que perfeito ninguém tem, mas tu pode apitar 99% bem, mas alguém vai reclamar de ti, alguém vai te xingar, alguém vai ofender a tua mãe, tua esposa. E só que a gente é apaixonado por isso e a gente faz porque ama o esporte. Parabéns para você, bom trabalho aí. Para você também, o trio de arbitragem aqui presente nesse futebol amador. Não é só jogador, né, Paulo Henrique? Não é só jogador. Também, se não tiver um árbitro, um assistente, um delegado, como é que vai rolar o futebol, Paulo Henrique? Ah, sem dúvida, Alessandro. O árbitro, ele é tão importante como o atleta em si. O árbitro, na verdade, também é um atleta, porque ele precisa estar bem fisicamente, né? Além da questão física, a questão psíquica do árbitro também é importante, como a questão técnica também. Ele tem que saber o que está fazendo, o que ele vai fazer tecnicamente. Ele tem que saber conhecer as regras do futebol. Aliás, são 17 regras de futebol, mas no futebol amador são mais, né? Porque tem o bom senso, né? O profissional é 17, mas no amador é muito mais, com toda certeza.